E agora a gente retorna com a repórter Amanda Nascimento, que tem para a gente um anúncio muito importante num momento em que mais de 120 mil pessoas perderam a vida aqui no estado de São Paulo. Amanda, você está aí no plenário Juscelino Kubitschek. Eu te peço então para que dê essa notícia para a gente nesse momento aqui no Jornal da Rede Alesp. Olá, Julie, de volta no Jornal da Rede Alesp para falar sobre uma decisão da mesa diretora da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo que declara luto oficial por 7 dias no âmbito do Parlamento Paulista pelos mais de 500 mil óbitos em decorrência da Covid-19 no Brasil. O ato número 20 de 2021 da mesa da Alesp foi assinado ontem pelo presidente Carlão Pinhatari, pelo primeiro secretário Luiz Fernando Teixeira Ferreira e pelo segundo secretário Rogério Nogueira, e considera a confirmação, até a presente data, do falecimento de mais de 500 mil pessoas em território brasileiro em virtude da doença, sendo mais de 122 mil óbitos ocorridos no estado de São Paulo. Ainda segundo o ato da mesa da diretoria da Assembleia, esse momento expõe um cenário desolador, com intenso sofrimento às inúmeras famílias das vítimas e também eleva o espírito de solidariedade do povo paulista pelas vítimas da Covid-19. É este o anúncio, Julie, da mesa diretora da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Obrigada, viu, Amanda Nascimento? E nós aqui da Rede Alesp também prestamos essa condolência a todos aqui no estado de São Paulo, as mais de 122 mil famílias e também em todo o Brasil, com essas 500 mil mortes.